Malta, nós podemos, se faz favor, ganhar este jogo. Pá, que já chega de sofrêgulas, vamos ganhar isto, pá, por favor. Temos uma mentalidade em que tudo que vem à nossa frente tem que sair. Eu dizia, vamos contar com os gajos, eu acredito. Vamos ser os primeiros a fazer o que ainda ninguém conseguiu fazer. A mesma geração conseguir ganhar 2 vezes um europeu é de loucos. Eu nunca tinha dançado antes num balneário. Bom dia, chefe. Lembro-me dele ter dito competência.